Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Como foi o final de semana de vocês? Foi muito bom, não foi? Então, agora hoje, segunda-feira, vamos fazer uma atividade. Uma não, a nossa aulinha de hoje tem duas atividades. Uma atividade de natureza e sociedade e outra de matemática, ok? Então tá, e a musiquinha que nós vamos cantar na rodinha agora é sobre os órgãos dos sentidos, 5 órgãos do sentido, ok? Vamos lá? Meus olhinhos são pra ver, meu nariz é pra cheirar, minha boca é pra comer, meu ouvido é pra escutar, completando os sentidos. Minhas mãos para pegar e os bracinhos bem compridos pra mamãe eu abraçar. Meus olhinhos são pra ver, meu nariz é pra cheirar, minha boca é pra comer e o ouvido é pra escutar, completando os sentidos. Tenho as mãos para pegar e os bracinhos bem compridos pra mamãe eu abraçar. Muito bem, crianças. Agora a tia Cida vai fazer a chamada, tá bom? Aaron, Arthur, Ana Sofia, Giovana, Guilherme, Gustavo, João Pedro, José Pedro, Júlia, Lara e Pamela, tá bom? Muito bem. Agora a tia Cida vai explicar que na página 42 vocês vão fazer uma atividade. Na página 42 do livrinho de Natureza e Sociedade, viu? Tem uma menininha e um menininho. No menininho vocês vão riscar o que é que ele tá olhando, não é mesmo? Então é a visão. E a menininha tá assim escutando, né? Então é a audição, não é mesmo, turminha? Isso aí, na página 42, tá bom? Agora vamos para a aula de matemática. No livrinho de matemática tem a atividade também, mas a tia Cida quer apresentar para vocês quais os numerais hoje, ó. 1, 2, 3... O número 3, não é mesmo? Aí vem o 4 e o 5, não é mesmo? Agora a tia Cida vai mostrar para vocês também os outros numerais. Vamos lá. 1, a tia Cida fez uma bolinha. 2, a tia Cida fez 2 bolinhas. 3, a tia Cida fez 3 bolinhas. 4, 4 bolinhas embaixo. 5 bolinhas embaixo, ok? E aí a tia Cida quer que vocês fazem aí na casa de vocês também. Vamos treinar os numerais? Tá? Desse jeitinho, vocês treinem aí na casa de vocês, né? Na folhinha e guarda aí pra tia Cida, tá bom? Ah, muito bem. Agora vamos para nossa atividade do livro de matemática na página 42. Vocês vão descubra os numerais que estão faltando e depois escreva. Vocês vão olhar os numerais na atividade e vão ver quais são os numerais que estão faltando ali. E depois vocês vão copiar esses numerais, ok? Então tá, crianças, a tia Cida está aqui online. Qualquer dúvida, pode chamar a tia Cida, tá bom? Beijos, beijos.